inimigo tomou a liderança. Todas as estações, recuarem. Contra torpedeiro inimigo detectado. Concentre fogo no alvo designado. Todas as estações, recuarem. Todas as estações, precisando de disparo de suporte. Cruzador inimigo detectado. Comandante, fomos detectados. Fomos atingidos no casco. Estamos inundando rapidamente. Concentre fogo no navio inimigo. Problema resolvido, senhor. Comandante, fomos detectados. Concentre fogo no alvo designado. Todas as forças defendam aquela área. Todas as estações, relatando a posição de um alvo estratégico. O inimigo tomou a liderança. Vamos dar trabalho para eles. Torpedos a bom bordo. Vamos dar trabalho para eles. Forneça tiro de suporte antiaéreo. Atenção! Relatando a posição do alvo. Requisitando suporte. Vamos dar trabalho para eles. Contra torpedeiro inimigo detectado. Atenção! Relatando a posição do alvo. Encoraçado inimigo avistado. Contra torpedeiro inimigo detectado. Encoraçado inimigo avistado. O inimigo tomou a liderança. Contra torpedeiro inimigo detectado. Todas as estações, recuarem. Vamos dar trabalho para eles. Concentre
Impetre fogo no alvo designado. Submarino inimigo destruído. Precisa vencer. Todas as estações, recuar. Boa sorte a todos. Comandante, fomos detectados. Boa sorte a todos. Casco rompido. Entrando água rapidamente. Nossa equipe depende de você. Torpedos a bom bordo. Nós fomos atingidos no casco. Estamos inundando rapidamente. Problema resolvido, senhor. Boa sorte e navegue bem.